Uma boa noite a todos, cumprimentando nosso presidente, eu estendo meus cumprimentos a todos os vereadores, nobre vereadora, todos que nos acompanham pelos canais de comunicação da Câmara. O que me traz hoje a esta tribuna, presidente, é para falar, trazer um recado aqui para quem está aguardando informações a respeito da contratação de uma empresa para até me fugiu a palavra agora, que é para organizar o campeonato da Licob e o campeonato da Asclubig. Na semana passada eu estive conversando com o Mi e também com o Cutelo. Eles me perguntaram, ambos me perguntaram sobre estaria sendo organizado pela Secretaria de Esporte a questão da Licob e também da Asclubig. Então, trazendo aqui um recado, tanto para eles quanto para quem está aguardando essas informações. Conversei na última sexta-feira com o Davi, conversei hoje também, e a licitação está para ser startada agora nessa semana, para a contratação de uma empresa para organizar todo o campeonato, tanto da Asclubig quanto da Licob. Então, vai ter campeonato, não sabemos ainda qual empresa vai ganhar, mas, sem dúvida, o futebol esse ano vai acontecer, então, no município de Biguaçu. Vereador Rodrigo, logo em seguida, vereadora Salete. A gente já teve conversando algumas situações com os clubes, né? Eu também participo, o Raça também joga o campeonato, já fui presidente e ainda continuo, né? O Luan já foi nosso atleta, o vereador Pissudo também já foi nosso atleta. E o nosso futebol amador, ele tem que dar uma mudada. A gente tem que parar de deixar de fazer campeonato para a gente de fora vir jogar. Nosso campeonato tem que ser municipal. Às vezes tem algumas pessoas que abordam a gente, ah, mas daí vocês vão deixar o campeonato mais fraco. Não, pô. Em Governador Celso Ramos é aqui. Eu conheço vários atletas de Biguaçu que vão jogar em outro município e quando vem jogar aqui para nós, vem com gente de fora e mora no município. E isso tem que acabar. Eu acho que o nosso campeonato a gente tem que voltar a ter aquela rivalidade de bairro gostoso, como tinha Biguai Fundos, Biguai Baque. Eu acho que o nosso campeonato tem que voltar a fazer isso e também pensar e fazer, no final, federar uns dois times para poder jogar me fugiu a liga que tinha com a Interligas, né? Porque eu acho que o nosso futebol tem que buscar esse resgate. Eu acho que a gente tem que voltar com as escolinhas. O Biguá está com um projeto bacana, voltou com as escolinhas agora. Eu acho que no próximo sábado o Mari e o Tiaguinho, né? Eu acho que já começa aquele projeto que. Futebol na escola, chega a dar cerca de 100 pessoas ali. E hoje eu falo para todo mundo, a gente tem que voltar. O Biguá tem que voltar a ser grande com aquela torcida que a gente toda a vida viu, né? Como Fundos, e voltar aqueles clássicos que isso enobrece o nosso futebol. E eu acho que o nosso futebol ele tem que ser municipal. Obrigado, vereador Rodrigo. Vereadora Salete. Vereador Luan. Não sei se eu entendi bem, mas o que eu entendi é que está sendo listada uma empresa para organizar o campeonato de futebol do município? Perdão, vereadora, para isso, para arbitragem e, pelo que o Davi me falou, também para fazer com que o campeonato aconteça, né? Foi o que eu conversei com ele. Como era feito como era contratada a Licob na... Não, mas é diferente. O que Vossa Excelência falou, está sendo contratada uma empresa para organizar. Antigamente, a Licob, as Clubig organizavam e o município pagava arbitragem. Eu sempre defendi, eu quero deixar só registrado, sempre defendi nessa casa, o vereador Gato também, acredito que falou sobre isso, o vereador Fernando, sem sombra de dúvida, a gente sempre defendeu que fosse um campeonato... São recursos nossos, o recurso do esporte é muito pouco, e a gente sempre defendeu que fosse um campeonato municipal. Ora, pode ter um enxerto de dois atletas, até para evidenciar mais o campeonato, é interessante, mas que fossem munícipes, ter até um número X de enxerto, vamos dizer assim. Três. Então, a gente discutiu muito isso. Ter a Licob, ter a Asclubig, uma situação é ter a Licob e a Asclubig, vereadores, como parceiras, acho que são. O que não pode é acontecer como antigamente,
que a municipalidade dava tudo, o executivo municipal dava tudo, e a gente ficava, a secretaria ficava como se fosse um boneco. Isso a gente não admitia. Trazer para um campeonato municipal, unir essas agremiações, que são importantes, acho que nada é descartável, porque eles colaboram também, mas que seja um campeonato municipal organizado pela secretaria a fim. Agora, trazer uma empresa, acho que a gente dá... Deu tempo. Vereador Luan. Vereador Fernando. Obrigado, vereador Luan, e agradeço trazer esse assunto à nossa casa. Também estive na Secretaria de Esporte conversando com o Davi há uns 20, 30 dias atrás. Ele até ficou de mandar o calendário esportivo para este vereador, mas até agora não chegou. Uma época, eu, vereador Redinei Patê, vereadora Salete, encampamos até essa campanha de a gente ter o campeonato municipal, que a gente... Tendo o campeonato municipal, a gente poderia ajudar mais os times. A gente fez reunião com alguns times, mas, infelizmente, a gente não foi ouvido pelo Poder Executivo. Parabenizo aqui todo o trabalho feito por todos os gestores já da Licob, da Asclubig, na pessoa do Didi, na pessoa do Chocolate, da Patrícia, mas eu acho que está na hora de a gente fazer um campeonato para o município mesmo, e com a ajuda, sim, de quem quer ajudar, como o Licob e as Clubig, os diretores. Então, que saia do papel esse projeto e que venha a cumprir todas as necessidades. Porque chega de o pessoal de Biguaçu ser tratado como não bem-vindo ao município, os vizinhos, como Antônio Carlos, como o governador Celso Ramos, e nós abraçar todos. Vindo jogador de Floripa, de São José, com dinheiro público da nossa Secretaria de Esporte, como a vereadora falou, que é pouco. Parabéns, vereador Luan, e que o secretário Davi tome essas atitudes. Obrigado, vereador Fernando. Então, só para deixar registrado que vai sim ter o campeonato municipal e estaremos lá participando e, quem sabe, até jogando esse ano novamente. Também não poderia deixar de trazer aqui também a esta casa um agradecimento ao secretário estadual de Educação, o deputado Vampiro, que na última semana entregou lá a ordem de serviço para a construção do ginásio na Escola Heloísa. Estive lá com a diretora Eliane, com o Betão, também com o vice-prefeito Alexandre. E foi um momento muito bacana. Por muito tempo, né, a escola esperava por esse ginásio. O vereador Gato acho que estudou lá. E vai trazer aí, né, comodidade aos alunos. Né, um ginásio porte 4, que é o maior porte de ginásio, com sala de jogos, vestiários, arquibancadas, sala de enfermagem, sala de professores. Enfim, um ginásio super bacana. Acredito que... se não melhor, vai chegar perto aqui do ginásio Najib Salom aqui no BAC. Então, aqui os meus agradecimentos ao secretário e também ressaltar aqui o trabalho feito pela diretora Eliane, que tem realizado ali um trabalho muito, muito bacana na Escola Heloísa, e tenho certeza que trarão muitos frutos aí nos próximos anos. E também, atendendo aqui a um pedido de um amigo, o Ellerson, que é morador de Trigiaste, eu estive conversando na última semana com ele a respeito de um problema que tanto ele quanto inúmeros cidadãos de Biguaçu estão enfrentando, que é a falta de conseguir comunicação com as secretarias do nosso município através de telefone. Não foi só ele que já esteve reclamando a respeito disso para mim. E, inclusive, eu também, depois de conversar com ele, eu tentei contato com alguns locais das secretarias do município. Está terrível a comunicação, principalmente por telefone. Então, né, para aqueles pessoas idosas, pessoas que não conseguem estar se dirigindo às secretarias, né, fica aqui o meu registro. Até eu fiz uma indicação, era para ter sido lida hoje, acredito que vai ficar para a próxima semana, para dar uma melhorada nesses canais de comunicação da Prefeitura
de Biguaçu. Vereador Sandro. O Luan, quero te parabenizar para tocar nesse assunto. Eu também tive várias reclamações nessa área, de pessoas querendo falar com secretarias e não conseguem. É, eu acho até a secretaria que mais foi procurada e não conseguiu ser atendida foi a da educação. Que vários pais ligaram para ali, semana retrasada, e não foram atendidos. Então, acho que não sei o que está acontecendo, se é falta de pessoal para atender, mas eu acho que tem que dar uma resposta, né? O pessoal liga uma vez, duas, três, quatro e não consegue um atendimento. Parabéns aí pela... Obrigado, vereador Sandro. É, realmente, eu liguei e não teve, inclusive para a Secretaria de Educação, e não teve ninguém que me atendesse. Então, fica aqui o registro de repente voltar a ter uma secretária, uma pessoa para atender o telefonema, porque realmente a população anseia e precisa desse retorno. E, por fim, hoje eu estive conversando com o diretor, né, o Marcelino, a respeito da limpeza e roçagem lá do interior, da saudade para cima, e também para trazer um retorno para a comunidade. Acredita ele que o cronograma vai ser para essa semana, tá, para o final da semana, início da semana que vem, o início lá da roçada e da limpeza das ruas do interior do município. Então, fica aqui o meus agradecimentos e meus parabéns à Secretaria de Obras, que está se desdobrando aí para poder conseguir dar conta da alta demanda aí do mato no nosso município. Por hoje era isso. Obrigado, presidente.